empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to... Olá pessoal, tudo bem com vocês? Para quem não me conhece, eu sou Everaldo Viana, do canal Curtindo Plantar. E graças a Deus estamos aqui para mais um trabalho, para mais um vídeo. Louvo a Deus pela minha vida, pela sua vida que sai do outro lado nos assistindo. E no vídeo de hoje eu quero estar compartilhando com vocês uma forma muito simples de estar fazendo um berçário para suculentas. Isso mesmo, para você estar multiplicando as suas suculentas de forma simples e rápida. Então eu já peço a você que curte este assunto, que deixe um like para nós, se inscreva no canal caso não seja inscrito ainda, ative o sininho das notificações para você estar recebendo todos os nossos vídeos e compartilhe os nossos trabalhos com o máximo de pessoas possíveis. Então vamos lá para o primeiro passo, que é estar colhendo as folhinhas para a gente estar fazendo essas novas mudas. Bom, então o primeiro passo para a gente estar colhendo as nossas folhinhas para fazer as futuras mudas, o primeiro passo é selecionar as folhinhas. Não peguem muito as folhinhas da ponta, dê preferência às mais do meio, né, e as mais saudáveis, as mais gordinhas. Esse espaço aqui está pelado assim, gente, é porque eu já colhi aqui para fazer mudas, né? Eu tenho algumas mudas ali, então vamos lá. É só puxar assim para o lado, que elas se soltam fácil, tá vendo? E é muito importante, gente, ela tem que sair inteirinha, tá? Essa parte que fica grudada no caule. Se ela arrebentar aqui no meio ou quebrar aqui assim, pode descartar que não presta. Ela tem que soltar inteirinha, tá? Do caule. E para ela soltar inteirinha, vocês fazem esse movimento lateral, tá? De lado. Puxa ela pro lado assim que ela solta fácil, tá bom? A gente vai estar tirando aqui as nossas mudinhas. Eu tenho essa outra aqui também, né, que é diferente. Essa aqui então, principalmente essa, você não puxa reto para cima não, tá, gente? Vocês fazem isso aqui, para lá e para cá, tá? Que aí ela quebra rente ao caule. Aí, ó, tá vendo? Tem que sair inteirinha. E assim eu vou colher algumas aqui, né? E já mostro para vocês assim que eu terminar de colher. Bom, pessoal, e aqui está o nosso berçário que eu falei para vocês. Muito simples, né? De graça, que são as caixinhas de ovos. É, né? Eu vou estar usando essa aqui de uma dúzia, né? Uma dúzia não, na verdade 10, né? Eu cortei um pedacinho dela e vocês podem estar usando também ela inteira, né? Com 36... buraquinhos também, né, que não tem problema, pode usar o tamanho que vocês quiserem. Eu vou estar usando essa aqui de 10 compartimentos. Aqui estão as nossas folhinhas colhidas, então a gente vai estar simplesmente fazendo isso. Vamos pegar essa parte aqui, ó, que a gente tirou, né, que estava grudada no caule, e está colocando para cima dentro dos compartimentos aqui, ó, tá vendo? Muito simples, fácil, não tem dificuldade nenhuma. E tem uma coisa, vocês podem estar colocando o tanto de folhinhas que couber ou que vocês achar necessário, tá? Não tem problema não, pode colocar 2, 3, 4, 5, tá? Que não tem problema. O importante é elas estar assim, ó, virada para cima, tá, gente? Elas têm que estar com a parte que fica grudada no caule, tem que estar virado para cima. Bom, pessoal, e aqui está, né, as nossas folhinhas colocadas aí, como eu falei para vocês, com a parte que fica grudada no caule para cima, é só colocar assim, deixar aí quietinho. Na primeira semana, elas vão estar passando por um processo de cicatrização. E da segunda semana em diante, já vai estar começando a aparecer as primeiras raízes, né, e os brotinhos também que formarão a futura planta. Agora nós vamos deixar este berçário em um lugar seco,
que pegue bastante claridade, porém não pegue a luz solar direta e nem tome chuva. Não precisa regar e nem colocar terra. Bom, e agora é só ter paciência e aguardar para o surgimento das raízes e dos novos brotinhos. Daqui a 20 dias, elas já vão estar mais ou menos assim. Pode observar essas aqui, né, como já estão com as raízes bem desenvolvidas, né, com apenas 20 dias. Olha que bacana. E também algumas até surgindo alguns brotinhos, como é o caso desta aqui. Pode observar que brotinho bacana, lindo. E também algumas outras pequenas, né, que já estão com sinal de brotação também. E daqui a 3 meses, ou seja, 90 dias, elas já vão estar nesse patamar, né? As mudinhas bacanas, que inclusive eu já até passei elas para esses copinhos descartáveis, para elas já ter o contato com a terra e já começar o processo de enraizamento. E também, gente, vocês podem estar fazendo dessa forma aqui, ó. Está colocando o substrato, né, diretamente já no pente de ovos, né, e está colocando a mudinha sobre o substrato. Deixa eu fazer uma demonstração para vocês. Vou tirar essa mudinha aqui, né, que está, coloquei ela esses dias agora, está com as raízes bem formadas, o brotinho bem desenvolvido. Eu tirei ela daqui do berçário, daqui como ensinei vocês, tirei com uns 2 meses mais ou menos, né, uns 60 dias, e aí encostei na terra aqui. Vocês podem estar fazendo dessa forma, como eu, no copinho descartável e colocando sobre o pente de ovos, que dessa forma aqui, no momento de vocês transplantar para o vasinho, os copinhos rasgam com facilidade, né? Você pode estar rasgando e estar transplantando para o vasinho. Ou então, também dessa forma aqui, ó, o substrato sobre o pente de ovos, é só estar colocando a mudinha, né, como eu disse, depois de uns 60 dias, só colocando aqui, ó, pressionar muito levinho e pronto. Que automaticamente as raízes vão começar a fixar na terra e estarão se desenvolvendo. Se vocês quiserem regar, pode estar regando uma vez por semana apenas, não tem necessidade mais do que isso. Se até não regar também, não tem problema, vai funcionar. Enquanto a mudinha estiver com a folha mãe verdinha dessa forma aqui, que aí a folha mãe ela ainda está cedendo água e todos os nutrientes necessários para o desenvolvimento dessa nova planta. Agora, neste caso aqui, onde a folha mãe já secou e não consegue mais ceder nutrientes para a nova planta, aqui eu já tenho que regar no mínimo uma vez por semana, de 1 a 2 vezes por semana. Então, gente, é isso aí. As dicas de hoje foram essas, né? Este aí foi o nosso vídeo. Então, quero agradecer a cada um de vocês que ficou até o final. Que Deus venha estar abençoando a cada um de vocês. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. I'm walking alone, the streets are empty. Only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger. Still